Amália viajou o mundo, casou aos 40 anos e ficou 8 meses morando no Rio de Janeiro com o marido César Seabra. Parou de cantar, mas o fado e Lisboa a chamaram e ela voltou. La festa bella cominciata, e já ferida, e o cielo non è più con noi, Venezia non sarà. Dona absoluta do palco, conseguiu que a plateia japonesa cantasse com ela. Uma amalhazada, como ela chamava as próprias traquinagens. Amália ensinou a música portuguesa aos japoneses e influenciou muita gente boa no mundo. Um dos admiradores ela chamou ao palco num show no Rio de Janeiro em 1991. Conheci a voz de Amália em Santo Amaro, ainda muito menina, e ela me conquistou imediatamente. Eu era completamente apaixonada e comecei a cantar as cantigas portuguesas ouvindo Amália em Santo Amaro, ainda muito menina. Já sentia em Amália uma coisa que eu só sentia em Piaf, e que mais tarde em Salvador fui sentir ouvindo Billie Holiday e Judy Garland. Eram assim as... Amália, para mim, estava nessa categoria, ou seja, muito fora daqui, muito acima. Todas as vezes que estive em Portugal, enquanto a Amália era viva, ela esteve me assistindo. Me lembro no meu camarim, ainda com a roupa de cena, sendo ajudada, ainda para cabelo molhado ou muito frio, não me lembro perfeitamente se era verão ou inverno, e alguém batendo a porta insistentemente, assim, um momento. E as pessoas cuidavam de mim, calma, ela não está pronta. E insistia, batendo, assim, gente, abre. Falei, mas quem é que está aí? Assim, Amália, mas com autoridade. E abrimos, e era ela, sozinha, ela chegou antes de todo mundo, falou comigo. E eu quase morri de tanta emoção, não é? E eu tenho por Amália uma admiração imensa. Acho que é impossível... O maior amor e maior desejo que Portugal e todos nós tenhamos por ela, encontrar alguém que chegue na borda da sua saia ou nas franjas do seu xale, entendeu? Única, extraordinária. Nos últimos anos de vida, Amália Rodrigues passava mais tempo na casa do Alentejo. Ela, a bela paisagem do mar, os bichos e as flores. Que adoração tinha por flores. Pintou as paredes do Alentejo com flores. No palco, as flores que recebia no final dos shows eram aparentemente compartilhadas com os músicos. Mas ao fechar das cortinas, Amália pegava todas. Era tamanha a paixão por flores que saía pela madrugada para roubar na casa dos outros. A Amália era de uma infantilidade a toda a prova. Sim, porque eu só posso crer isso, porque a Amália de estúpida não tinha nada, que a Amália era uma mulher inteligentíssima. Era uma pessoa bem formada. E às vezes fazia coisas que só uma... Ela chamava-lhe amaliazadas. Eu acho que era criancice. Tudo isto existe. Tudo
fado, o fado é a cantiga portuguesa, quer dizer, cantiga nacional portuguesa. Fado quer dizer destino, o destino no sentido negro, não é? Fatalista. É um tipo de aceitação que as pessoas têm às coisas que não podem ser de outra maneira. Por exemplo, eu estou velha, não é? E eu não posso fazer nada por isso. Uhum. Que é uma aceitação, é uma resignação, não quer dizer que eu não tenha pena. Eu tenho pena, eu tinha muito mais pena se eu pudesse resolver o assunto. Mas como não posso, aí há um tipo de aceitação, de resignação ao destino, à realidade das coisas, às perguntas sem resposta. O fado é muito isto, é uma angústia. É a pergunta que não tem resposta. Porquê, meu Deus? Porquê que foi? E isto é... O fado é triste porque é lúcido. E quanto mais triste estou, melhor canto o fado. O fado depende da minha tristeza. Eu já tenho dito que o fado me come a mim... E eu como à custa do fado. Que morno seja a dor que me deixou o tempo. Ao longo de quase 60 anos de carreira, Amália cantou a poesia portuguesa do século XIII ao século XX. Em parcerias, cantou versos de Camões e de outros poetas portugueses. Mas chorar não se estima neste estado. Onde suspirar, nunca aproveitar. E colocou letra em canções como Uma Estranha Forma de Vida. Estranha forma de vida. Um coração independente. Um coração. Lá se vão 90 anos desde que uma estrela nasceu em Portugal. Uma estrela que se alimentava de luz com os aplausos. Aplausos que sempre recebeu com fartura. Obrigado.